Já deixe seu like, se inscreva no canal, ative o sininho e agora, boa diversão! Condomínio! Condomínio do Tubinho! Festa do branco aqui na faculdade, só isso. Ah, mas é festa do branco? Por que é festa do branco? A gente se veste de branco porque a gente quer paz. E se a gente quiser uma grande paixão, a gente usa vermelho. Isso, daí se você quer dinheiro, você se veste de amarelo. Ah, então eu vou me vestir de marrom. Por quê? Porque eu tô querendo ir no banheiro faz hora. Claro que não, Tubinho. As cores têm a ver com a passagem de ano, entendeu? Tipo Réveillon. Ah, então eu devia ter vindo de tobogã. Que tubogã? Não é passagem de anos? Passagem de anos. Aproveita aí. O senhor sabe o que, que um tobogã falou pro outro? Não sei. Eles falaram, nossa, como os anos passam depressa. Gostou dessa? Eu gostei, mas não é anos. É ano. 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 Oi, Tubinho, outra coisa. Você não tava aqui, pra variar, você nunca tá na sala de aula, então você não ficou sabendo que a gente ia fazer a festa de branco. O professor fala que eu sempre não venho, mas não tem um episódio que eu faltei. Ai, você sempre chega atrasado. Pega o canal inteiro, não tem nenhuma falta minha. Sempre atrasado. Vou passar de ano, vocês vão ver, cara. Oi, Tubinho, todo mundo combinou de trazer alguma coisa. É. Mas você não sabia, cara. Ai, eu trouxe lanchinho. Eu trouxe o refri. Eu trouxe amendoim. Ah, então eu posso contribuir também? Como? Olha que é isso, Tubinho. Pelo amor de Deus. É o rojão da festa, pessoal. Olha só, a véia trouxe o amendoim. Véia, você não tem dente, você nem consegue morder o amendoim, velho. E aí? Eu chupo! Olha que velho! Que velha, biscatão, rapaz! Olha só, falando essas coisas, cara! Mas ô, professor, só que me bateu uma curiosidade agora. Tubinho, falta Tubinho. Muitas aulas. Não faltei uma. Veja aí, não faltei uma. Pare. Essa velha não é filha do canal. Ó, ele não sabe nada. Essa praga vai passar de ano, professor. Como você... Meu Deus do céu, o que eu ouvi? O senhor não viu o que eu ouvi, professor? A véia falou que eu não sei nada. Claro que eu sei, véia. Eu sei muitas coisas, tá bom, cara? Ah, então fale uma coisa que você sabe. Eu sei, por exemplo, o que a lua falou pro sol. E ninguém sabe, eu sei. Peraí, o que a lua falou pro sol? Ela falou assim, sol! Você diz que é o astro rei, mas só sai de dia. Eu que sou mulher, tenho coragem pra sair de noite. Aí o sol? O sol ficou prostituto. Pensa num cara que ficou nervoso. Então olhou e falou, cala a boca, dona lua. A senhora é uma safada. Ela falou, por que eu sou safada? Ela falou, porque a senhora diz que é nova, anda de quarto em quarto e aparece cheia. Tá bom, Tubinho, tá bom. Pelo amor de Deus. Dona Imelda, respondendo a sua pergunta,
Pois o Tubinho vai passar de ano. Chupa, véia! Chupa, chupa que é de uva! Chupa que é de uva! Papara, pare! Tá bom, véia? Pare! Eu estou falando com o meu querido e amado professor. Professor, essa véia tá afim do senhor, professor. Ela vai mandar nudes, ela vai mandar nudes. Não sou dessas coisas, não. Não sou dessas. Não, é daquelas. Não. É daquelas. Fique sabendo que eu sou uma senhora meiga. Ah, é meiga. Meigalinha, professor. Meiga. Ô, professor, eu sei muito mais coisa que o Tubinho. Isso é. Mas aí também não é certo. Ela já viveu 3 séculos mais que eu, professor. Essa velha, pelo amor de Deus. Quando Deus falou, faça-se a luz, ela já tinha puxado toda a fiação? Pelo amor de Deus, Tubinho. Dona Imelda, a senhora vai passar de ano também. Aliás, todos vocês vão passar de ano. Peraí, isso aí eu não acho justo. Ah, e você sabe o que é justo? Você é por acaso, você sabe o que é justo, cara? Ó, rapaz. O quê? Ó, professor, a briga aqui tá pau a pau, professor. Eu sei o que é justo. Diga você, então, o que é uma coisa justa? Eu sei o que é uma coisa justa. O quê? A calça do Gustavo Lima, professor. Pessoal, gente, vocês já viram a calça do Gustavo Lima? É justa, cara, é justa. A calça do Gustavo Lima é tão justa que as bolinhas parecem a bochecha do Kiko. Gente, essa conversa fiada não vai levar a lugar nenhum, né? Nada vai levar a lugar nenhum. O Tubinho não sabe nada. E aí ele vai passar de ano igual a todo mundo que sabe. É justo, cara. Gente, o Tubinho vai passar de ano sim. Ai, gente, o sucesso incomoda, né? Professor, professor, pra provar que esse idiota aqui não sabe de nada, eu proponho a gente fazer uma sabatina. Não, sabatina. Quem usa sabatina é padre, rapaz. Não, Tubinho, padre usa batina. Sabatina é outra coisa. Ah, tá. Ele não entende nada, Tubinho. A gente vai falar com você e você vai ser sabatinado. Ah, ô, professor, posso ser domingo tinado? É que sábado tem o compromisso. Tome. Não tem nada de sabatina. Pelo amor de Deus, a gente vai te fazer perguntas, entendeu? Tá. O senhor vai ficar sentado aqui no meio e a gente vai fazer várias perguntas pra você. Isso apenas pra provar que você não merece passar de ano. E vocês são professor, por acaso, cara? Eu sou inteligente, né, professor? Eu não tenho que dar sofisticação. Eu não tenho que dar sofisticação. Eu não tenho que dar Tá fazendo uma zoada, tá bom, cara? O que é isso? O Tubinho tá com medo. Céu, gente, pelo amor de Deus! Olha aí, cara! Ah, que não, seu burro! Ah. Você vai aceitar ou não que a gente faça essa batina com você? Eu vou aceitar, cara! Vou aceitar! Ah, vou provar pra você que eu sou inteligente, cara! Então vamos lá, seu Tubinho, entra na roda! De quem? De quem? É pra você ficar no meio da roda, a gente vai sentar em volta de você pra fazer as perguntas. Mano, vocês são muito ridículos, vai. A gente vai fazer um círculo, entendeu? Ah, nisso aí eu sou bom, cara. É no quê? De fazer circo. Que circo, idiota? Não é fazer o circo? É circo. Vamos fazer uma roda em volta de você. Vai, Danilo, levanta. A velha não consegue levantar mais, cara. Ele que vai me ajudar. Vai, fazer aí, cara. Pronto. Boa, agora sim, ó. Esse negócio aqui tá parecendo Roda Viva. É. O chão não dá certo por causa da Dona Imelda, né, cara? Por quê? A roda da véia já morreu faz tempo. Já morreu faz tempo. Gente, eu só quero ver aonde isso vai dar, tá bom? Ah, professor, eu posso começar? Vai. Pode começar, mas por favor, vocês me tirem fora dessa. Eu vou ficar de espectador aqui, tá? Ah, tá bom. Tubinho, onde fica a Xenxênia? Parou, cara! Ué, depois o cara fala que o Tubinho é besterento! O Tubinho é besterento! A menina vem olhar pra mim! Calma! Vem perguntar onde é que fica a Xenxênia, cara! Vem perguntar logo pra mim, cara! Tubinho, você queria que eu perguntasse pra quem? Vai perguntar pra sua mãe, ela não te mostrou onde é que é a Xenxênia, cara! É verdade, cara! Tá louco, cara!
professor. Não, viu, viu? Diz que a menina, tava só as duas crianças em casa. Só as duas crianças. O menino e a menina. Era dois irmãozinhos. E a menina teve a primeira menstruação e não sabia o que que era. O pai e a mãe não estavam em casa, ela ficou desesperada. Foi falar com o irmãozinho mais novo. Ela falou, olha aqui o que aconteceu. Olha aqui, o que será que houve? Ele olhou pra dentro das caixas dela e falou assim, rapaz, eu não sou muito experiente não, mas acho que alguém arrancou seu bilau. Olha, olha só, o Tubinho não sabe nada. A primeira pergunta ele já errou. Não, vamos pra próxima, vai. Passa a pergunta. Quem é a próxima? Carol. Carol. Tá, eu vou perguntar. Carolina. Tubinho. Carolina. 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 Venha, princesa Ariel do Live Action. Tubinho, por que que Minas Gerais não tem mar? Ah, isso aí eu sei. Por quê? Respondo. Respondo! Responde. Não é tipo debater e ganhar prêmio? Não. Eu respondo. Eu sei porque Minas Gerais não tem mais. Por quê? Por causa do sotaque. Como assim? Do sotaque? Tá com sotaque. Mas como assim? Que quando eles vão rezar, eles terminam falando, mas livrai-nos do mar, amém. Aí não tem mais. Ô, Tubinho, se você não responder certo, eu vou acabar com essa sabatina, pessoal. Mas eu tô respondendo certo, não. Professor. É que esses ignorantes não sabem de nada. Eu tô igual aquele filósofo Casagrande. Só sei que nada sei. Idiota, o filósofo que falou isso foi Sócrates. Eu sabia que tinha jogado no Corinthians. Pessoal, desculpa atrapalhar, mas eu acho que já deu essa história de sabatinar, de colocar o Tubinho à prova, né? Não, Tubinho, eu quero colocar você à prova. Eu quero te colocar na cova, velho. Vai! Calma aí, pessoal, calma aí. Mais alguém tem alguma pergunta pro Tubinho? Eu tenho uma pergunta pro Nicolas. Pra mim? Tem que responder rápido. Como é o nome daquele negócio amarelo que tem no meio do ovo? Gema. Tubinho, a gente tá querendo mostrar pro professor que não é justo você passar de ano, porque você não sabe de nada. Cara, que eu sei, cara, eu sei. E depois, se eu não sei, eu tenho várias habilidades. Eu sou um cara que tenho muitas habilidades, cara. E que habilidade? A minha principal habilidade é não discutir com idiotas. Eu não concordo com você. Você tem razão. Senta aí. Então quer dizer que o senhor tem várias habilidades? Eu tenho muitas habilidades. Você sabe fazer embaixadinha? Não, mas sei fazer umas embuchadinhas. Nada, nada. Por favor, peraí. Tubinho. Não tá passando militos. Respeita, colega, por favor. Ô, Tubinho, então quer dizer que você tem várias habilidades? Eu tenho. Então você consegue, pelo menos, tomar um copo d'água com uma mão só? Dimitri, como você é ridículo, cara. Como Dimitri é ridículo? Quem é que não consegue, cara? Fala pra mim, cara! Quem é que não consegue, cara? Quem é que não consegue? O Dimitri achar que não consegue? Fala pra mim, cara! Quem não consegue? Fala pra mim, cara! Para, você não consegue! Não consegue. Eu consigo, cara! Fala pra mim! Quem não consegue? Fala pra mim, quem não consegue, cara! Tá pensando o quê? Eu consigo, cara! Eu consigo! Não consigo. Não, cadê a água que eu vou tomar com uma mão só? Sentado. Ah, sentado agora. Mas tem que ser sentado? Presta atenção. Preste muita atenção no que eu vou te falar. Ih, vem sacanagem, cara. Pois a partir deste momento, se a gente conseguir provar que você não consegue tomar o copo d'água com uma mão só, você tem que admitir que você é um burro e que não merece passar de ano. Eu sei que eu consigo, mas tá tanta pressão que eu tô duvidando já. Então tá bom, levanta, volta aqui. Senhor. Vai tomar. Tem que tomar o copo. Mal de mim que virou de cabeça pra bicho ali, cara. Pra baixo. Baixo. Você vai ter que tomar. Você não tem habilidade, você não é o bonzão, então vai lá, toma um copo d'água. Bora! Essa é o meu ver. Bem, peraí, então vamos puxar você pra cair. Ah, é claro. Já sei o que vou fazer, cara. O quê? Vou pegar uma furadeira, fazer um furo aqui embaixo e mamar embaixo. Não, vai. Tem que ser com uma mão só. Mas você também não consegue. Como é que você manda uma pessoa fazer uma coisa que você também não consegue? Quem falou que eu não consigo? Eu tô falando. Quem falou que eu não consigo? Eu tô falando. Passa pra lá. Passa. Presta atenção. Prestem atenção como é que se faz. Aqui, ó. Eu vou pegar o pires
junto com o copo. Com uma só mão, eu levo o pires até a minha testa. Com uma só mão, eu seguro o copo. Com uma só mão, eu viro. Com uma só mão, eu deixo o copo sobre a mesa. Com uma só mão, eu retiro o pires e entrego para o professor. E com uma só mão, eu bebi toda a água.